Ai, mano, ligar pro Ribeiro aqui, porque a gente tem que dar uma olhada naquela parada lá, viado. Aquela biqueirinha lá. Tô chamando, esse cara demora a atender essa porra toda vez. Falei, bicho. Ia, mano, chega aqui em casa aqui, porque hoje nós tem que ir lá naquele bagulho lá, velho. Ir lá naquela biqueira nova lá e ver como é que tá a administração lá daquele bagulho lá. Tranquilo, tô em casa aqui, tava batendo uma, mas já tô indo aí. Ah, vai se fuder, doido. Vai logo. Beleza, Falou. tô indo aí, mano. Valeu. Carai, fi, ó, aquela biqueirinha lá já começou rendendo dinheiro já. Lá não bate polícia, lá é tranquilão, meu irmão. Lá é só atividade, os caras tem que ser atividade. Acho que eu vou colocar Irineu, viado. Acho que eu vou colocar o Irineu pra poder tomar conta daquilo lá, mano. Eu não posso ficar tomando conta de biqueira nenhuma, né? Acho que eu vou colocar ele mesmo, velho. Irineu. Cadê esse cara, velho? Esse cara demora pra porra, mano. E aí, doidão? Falei, bicho. Deixa eu te falar, Beleza? entra aqui no carro aqui. Vamos partir logo que eu já tô com pressa, mano. Hoje eu tô só atividade. Beleza, beleza. Vamos lá. Vamos partir, viado. Caralho, o carro tá top, hein? Porra, esse carro aqui é de luxo, quase não tô usando ele, viado. Depois que ele capotou lá, agora é a primeira vez que eu tô usando ele. Ó, deu Nossa, mas revisada de. no ar-condicionado. Ficou Porra, top. destruiu, velho. Lembra não do capote que eu tomei lá? Lembra, bicho? Lembra? Destruiu, velho. Destruiu meu carro, velho. Tá Complicado. doido. Rapaz. Mas agora tá luxo de novo, ó. Zero bala, mano. Ó, direção certinha. É, meu Aí, mano, posso te falar uma coisa? Aquela biqueira lá irmão. Oi. tem o quê? Tem mais ou menos uma semana, mais ou menos, que a gente tá com ela. Aquela biqueira, velho, já me rendeu mais de 50 mil reais já, velho. De lucro. Caralho. Tô falando só de lucro, tá ligado? Sai da frente, porra. De lucro. 50 mil, É fora os ótimo. gastos. Deve ter dado uns 75 mil por aí, mais ou menos. Tá rendendo, velho. Falei que aquela porra lá ia render, mano. Ainda bem. Ainda bem que a gente Boa, invadiu pô. lá, velho. Caralho. Ô, bicho, tá Imagina. sabendo nada não, bicho? Que tem nada? Tá sumidão, bicho. Tô vendo ele mais não. Ah, velho, eu até acostumei. Ada, Mano Vini, esses caras, ó, Maureka, esses caras somem. Eles fazem os esqueminha deles lá e somem, tá ligado? É, largando a gangue, bandos viados, mano. Isso Então, aí. não, eles estão fazendo os esqueminha dele. Eu até. Ah, por que eu tô parado no sinal, velho? Bora, pô. Eu até Beleza. entendo, entendeu? Os esqueminha deles querem ficar rico, velho. Já tão rico já, né? Obrigado, mas porra, podia vir aqui pelo menos marcar um churrasco com nós, né? Oh, vamos fazer um churrasco, velho. Vamos fazer um churrasco. Tem um tempão que eu tô falando que eu vou Tranquilo. fazer um Pô, mas você quer um churrasco. churrasco, mano? Comemorando essa nova biqueira aí. Um churrasco geral, mano. Geral, grande toda, bicho. Gangue toda, deixa Vamos aí, de mano. piscina. Top. Grande toda. Vai ser top, hein? Se a É gente top. chamar geral, chamar a gangue toda, vai ser top, mano. Aluga um sítio, tá ligado? Oi? Top. Aluga um sítio, tá ligado? É, acho que nem precisa não, mas se vocês quiserem alugar, tá de boa. Caralho, viado. Essas paradas de ficar assim, em lugar aberto assim, é meio mandado pra mim, tá ligado? Isso só o que não dá, imagina a gente tá fazendo churrasco lá, o circuito tem pra dar tarde. É, esse é o foda, né? Aí, viado, a entrada aqui, ó, pô. Tava perdido na entrada, caralho. Que porra é essa? Caralho, Vão lá pra trás lá e vão resolver essa porra aí. Vão ver se tá tudo certo aí, beleza? vamos lá. Caralho, mano, na moral, essa biqueirinha é muito foda, velho. Esses caras deram mole. Tava lotado de gente aqui, velho, mas. Sem Eu vi, mano. habilidade. Zero de habilidade. Olha meu carro Quem aqui mandou que. perder aqui? Porra, aqui a gente maloca bastante maconha, mano. Tá doido? Pô, mano, não tem como achar nada aqui, velho. Olha só esse monte de entulho, um monte. Tá ligado? Não tem como achar nada aqui, velho. Pô, pode ficar, mano.
Opa, pera aí, rapidinho, meu celular tá tocando aqui numa estranha, velho. Alô? E aí? Alô, preciso te passar uma informação aí, mano. Quem é que tá Onde falando? você tá? Onde você tá? Quem é que tá falando, doido? Você vai ver pessoalmente, mano. Onde você tá? Onde você tá? Quem é que tá Ué, falando, deixa eu. mano? Você acha que eu vou passar minha localização assim? Quem é que tá falando? Não vou te fazer mal, não, mano. Relaxa. Quem é que tá falando, pô? Não foda-se que você não vai me fazer mal. Só fala quem é que tá falando, caralho. É Quem um é que tá PM, falando? viado. PM? É Ah, um PM, viado. PM. bota fé, bota fé. É aquele que. Ah, é o que você tava lá aquele dia lá, né? Bota fé. Esse mesmo. Vou te mandar minha localização aí, por esse número aí que você me ligou. Eu te espero aqui, beleza? Beleza, beleza. Falou. Que isso, já? Os Viu, cara? Eu PM tô aí, vendo doido. essa. É uns PM aí que eu subornei aí, viado. Eles falaram que vão me dar informação das gangues aí, tá ligado? Tô ligado, Vão bicho. esperar ele aqui, mano. Vão esperar ele aqui que ele deve estar tá Ah, chegando por tá, aqui pô. já. O Curupira tava falando desse cara aí. Então, aí ele vai vir aí de bicho aí, mano. Vamos ver de qual é. Se a informação Entendi. for. Se a informação for boa, né? Tá de boa. Agora, se for mal, só lamento por ele. Hein, você gosta de chapéuzinho aí, né, velho? Seu Madruga, você gosta mesmo desses, né? Ah, bicho, dá maior conforto na cabeça, dá maior estilo. Caralho, você é igual o rapper mesmo dos Estados Unidos, hein? Tá doido? Aí, mano, mas o carro é bonito, né? Não, olha só. Porra, bicho, muito. Caralho, é Caraca, luxo tu ficou na demais, mano. frente do carro. É foda, é foda. Cara, esses caras tão Tem demorando, bastante. velho. Na moral, se for uma emboscada, eu tô fudido, mano. Tá doido? Será que é uma emboscada? Calma aí, rapidinho. Deixa eu entrar aqui rapidinho pra pegar uns fuzil aqui que eu deixei aqui. Cheguei também. Aí, Aham. Ribeiro, aí, Ribeiro, aí, Ribeiro, ó. Agora eu tô de fuzil, mano. Essa porra Porra, foi. agora nós tá simples. Aí, Ribeiro. Falei, bicho. Fica na atividade aí, mano. Vamos botar as caras aqui. Vão, chega aí, Atividade. chega aí. Vão ficar aqui, ó. Aquela disciplina, bicho. O cara botar a cara, nós mata ele. Vamos ficar aqui na atividade aqui, que se esses caras brotar aí, filho, nós já dão uns pipoco logo, tá ligado? Obrigado, bicho. Mas, né, na moral, vou mandar ele nem eu dormir aí, velho. Ó, dorme aí nessa porra aí e toma conta aí. Porque não tem ninguém É, tomando porra. conta aqui, velho. Os moleques ficam aqui, ó, no, na madrugada inteira vendendo droga aqui, Bicho, mas. nós mete um gatão aqui, mete Aqui, um gatão, um lourinho, um ar-condicionado. aqui, os PM aqui, ó. Qual Falei. é, qual é? Guarda a arma no Falei, falei, carro aí, rapaziada. guarda a arma no carro aí. A gente precisa de arma não, precisa de arma não. Beleza, fala aí, Pronto, pronto. filho. Pode falar, pode Ô, dar ideia dele. tem a informação da hora pra vocês aí, mano. Fala aí, que Já, já. informação que é aí, mano? Ô, tem um cara levando carregamento aí, mano. Se quiser, eu te passo a localização e você busca lá, velho. Mas tem que se virar, porque não vai ajudar, não. Carregamento é top, é. É dos bons, mano. Pulinho. É só Mas ver lá. vai confiar em tu, hein, doido? Ah, vocês vão pagar bem, né? Rapaz, a gente Vai sempre paga pagar. bem. Mas olha só, deixa eu te falar. Mas é de que gangue, você sabe? Você é da Chucrute, você é da Baixada, como é que é? É da Tio Cruz, é da Tio Cruz. É da Chucrute? Pô, Vai ter vai ser. quantas pessoas É. lá? Vai ter quantas pessoas Ah, lá? tem duas. Uma não, calma. Foi Mano, mal, dá a errei. informação certa, senão eu vou te dar um É tiro, um, hein, doido. meu Tá armando irmão. emboscada pra mim? Bora, porra. Não, É não, duas. não, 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 não. É Fala uma então, só, pô. vê. É uma Peraí, pessoa deixa eu ver só? no meu celular. Deixa eu conferir no meu celular aqui, rapidão, calma aí. E você, É uma mano? só, uma só. Uma Você não só, fala uma nada, só. não? Uma só, uma só. Esse policial Beleza, aqui é mas mudo, é? esse policial aqui, ele não fala nada, não? Ele é mudo, velho, ele é mudo. E É esses meio zoado. caras tão tirando, hein, viado? Hein? É uma só, então, né? Caralho, você tá se bocando de rir aí, né, doido? Esse cara, viado, olha as ideias, mano. Mas aí, beleza então, ó. O pagamento vai estar na conta depois que a gente concluir o serviço, tá? Porque a gente não sabe Eu se quero é. ver, mano. Tô Ah. te ajudando aí, Aí, mas Mano, seguinte, mas você tá se me o ajudando, mas a carregamento gente não for sabe bom. se você tá me ajudando. Se eu vou lá, vou resolver o problema. Se eu ver que é tudo certo que você falou, o pagamento vai estar na conta. E aí você continua me dando informação, beleza? Seguinte, se o carregamento não for bom, nós podemos caçar você? Matar tu? Pode? Pode, pode, acredito vendo. Vai lá Então, pra ver, beleza, mano. então.
Vai Beleza, tomar tiro se não beleza. for, seu Falou, pau. agora mete o pé. Olha só, deixa eu te falar. Polícia não sabe dessa biqueira aqui não, essa biqueira é nova. Se algum policial Não, ficar não, não. sabendo, mano, eu já sei que foi você, beleza? Não, Nunca mas não, ninguém, você. nunca nenhum policial veio aqui não. Então, se alguém ficar sabendo dessa biqueira aqui, eu sei que foi você. Oh, pra receber todo esse dinheiro aí, mano, não vou contar pra ninguém, não, eu acho. Beleza, Valeu, então. Mundinho, valeu, Mundinho. Valeu. Ei, deixa eu te falar, Ribeiro. Entra Valeu. Valeu, bicho. aí. Aí, vamos partir, viado. Vamos partir, vamos lá ver esse carregamento aí. Rapaz, ó, a localização já tá aqui no meu GPS aqui já, velho. Se esse cara tiver de Bora lá sacanagem pro então. meu lado, mano, na moral, calma aí rapidinho, só mandar uma mensagem aqui pros moleque. Mandar uma mensagem aqui pros moleque aqui. Deixa eu falar no áudio aqui. Aê, viados, ó, tô indo fazer uma missão ali agora, viado. O policial ali, ó, deu uma informação aí, viado, que o cara da Chucrutes aí vai tá entregando um carregamento aí. O policial é o Tenente Peçanha. Ele deu informação aí, mano. Se a informação não valer, se eu não voltar, se eu morrer, acontecer alguma coisa comigo ou com o Ribeiro, a gente tá indo lá. Mata essa porra desse policial, beleza? Aí, mano, mandei mensagem no grupo aqui no WhatsApp aqui. Aí, já tá respondendo os caras já. Mandei mensagem aqui no Beleza, grupo do cara. WhatsApp aqui e os moleques da gangue, né, velho? Porque a gente tá indo lá, a gente tem que deixar a informação aí de por que que a gente tá indo lá. Esse cara aí sacanear nós, pelo menos ele não vai sair impune, tá ligado? Os caras vão atrás dele. Então Verdade. já era pra eu ter feito isso na frente dele, pra ele ver a bruxa logo. Mas não deve ser caô, não, ele não é doido, não. Meter uma dor de dois assim comigo, ele não é muito doido pra isso, não. Aí, ó, a gente já tá descendo aqui na área deles já, velho, ó. Ah, ele sabe quem a gente é, até já. Ele sabe. Não, mas fazer o quê, né, velho? Vamos. A área deles do caralho, meu irmão. Esses caras não tem área aqui não, meu irmão. Quem tem área aqui sou eu. Esses caras ficam invadindo aqui, a gente que não prende todo mundo, que a gente não quer. Aí, ô viado, deve ser ali, ó. Deve ser ali. Chega aqui, vou parar meu carro aqui. Que vai chamar muita atenção Caraca, indo lá já de carro. aquele lugar que a gente deu fuga, não foi? Aquele dia? Oi? Que Oi? foi aquele lugar que a gente deu fuga aquele dia, não foi? Foi. Ainda bem que a gente deu sorte de não ter ninguém Oi, pá, bicho, aí. Aí, vamos na moral, vamos na aí. moral. Chega aqui, não. Vão de boa. Mas não bota as caras não, que esse cara deve tá aí, beleza? Tô ligado, bicho. Aí, ó, já tô vendo um caminhão. Vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, ó. Vem aqui no cantinho aqui, ó. Chegar Vem, por vem, trás vem, vem. dele, Ele tá deixa ali, eu ele tá procurar ali. Não, ele. não, não, não. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Tô vendo. Vamos passar direto. Bora, viado. Calma aí, ele tá ali, ele tá ali, ó. Vai fazer o quê? Vai apagar ele agora assim ou vai. Peraí, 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 peraí. E aí, pilantra? Oi, filha da puta, fica parado, fica Coloca a parado, mão mãe, pro alto aí, calma, coloca a mão pro alto aí, doido. Coloca a mão pro alto, senão você vai tomar um tiro. Me dá essa porra dessa arma aqui. Dá essa porra dessa arma aqui, doido. Coloca a mão pro alto aí, doido. E aí, que valeu, porra mano, é essa aqui? Que porra é essa aqui? Averigua aí, ô Ribeiro. Vê aí, atrás aí. Que porra é essa aí, mano? mas isso aqui é patrocinado pela gangue do Chucrotes. Gangue de chucrute, meu pau, doido. Quem vai vir buscar essa porra aqui? É algum agente Não importante? interessa. É um agente muito importante. Filha da puta, esse cara tá me tirando, viado. Deixa eu ver o que que tem aqui. Caralho, Deixa eu ver o que que bicho. tem aqui. Caralho, Pronto, já tô. viado. Oi, fala. Ô Ribeiro, fica olhando o cara aí, mano. Que eu tô vendo o caminhão aqui. Fica olhando o cara aí, filha da puta. Beleza, beleza. Ele deu uma desmaiada aí, mas deve ter acordado já. Rapaz, tem droga até dentro da caixinha de ferramenta aqui, hein, velho. Caralho, bicho. Não vai render com essa porra, TJ. Caralho, mano, você sangrou pra porra, hein, velho. Que nariz é esse, hein? Hein? Deixa eu te falar. Essa parada aqui, Fale. mano. Essa parada aqui. Pelo que eu vi ali, Ribeiro, tá valendo uns 500 mil reais, velho. Esse carregamento aqui. Caralho, bicho. Fala essa porra não. Oi? Não entendo. Que isso, bicho? É, pô, tá valendo uns 500 mil reais. Deixa eu te E falar. amigo, se tu queres pegar isto, o mutante vai trazer você. Mutante?
Eu já passei aqui, também. Ó, manda isso aqui pro mutante, ó. Manda isso aqui pro mutante. É, seu babaca. É aí, ó, seu otário. Ai, merda. Mutante vai atrás de você, ele quer sua cabeça. Quer minha cabeça o caralho, doido. Ó, na moral, se você ficar falando demais, você vai morrer, hein, doido. Você vai morrer. Aí, mano, na moral, quer saber? Ficamos aqui, Ribeiro, até agora esperando os caras virem receber essa carga aí, ó. Só que ninguém recebeu, mano. Esses caras aí devem ter visto a gente, tá ligado? Pode pá, mano. Acho melhor a gente meter o pé. Bota fogo nessa parada aí, joga essa parada aí, moleque, ó. Nós vamos botar fogo, a culpa vai cair toda em você, seu trouxa. Tu queres uma grana para... Tu queres é o caralho, cala a boca, desgraça. Vem cá, moleque. Fica aqui na frente do container aqui, ó. Fica aqui. Ai, tu vai se fuder, seu babaca. Tá. Ei, ô Ribeiro, você consegue subir lá em cima lá, viado? Do caminhão? Sobe pela cabine ali, ó. Você consegue subir lá? Consigo. Sobe lá, mano. Joga essa porra lá em cima. Ô, fica aqui, doido. Fica aqui, senão você vai tomar um pipô. Era Homem-Aranha, bicho. Aqui, ó, que eu tô fazendo aqui, ó. Esse, mal, é esse cara aqui vai apanhar muito agora, viado. Esse cara vai apanhar muito agora. Não. Pare. Filha da puta, para o caralho. Para o caralho, vou desmaiar, ó. Desmaiei esse filho da puta aqui, Ribeiro. Caralho, bicho, isso mesmo. Aí, bora. Bora, deixa eu botar fogo nessa porra aqui. Beleza. Ah, beleza. Vem, viado. Aí, o caminhão tá pegando fogo já, ó. O caminhão tá pegando fogo já. Caralho, tá fudido. Ele tá fudido, seu otário, mano. Seu otário tá fudido. Bora. Vou meter o pé, O carro tá aqui do outro lado aqui. Chega aí. Caralho. Tu cotou por de merda. Cala a boca aí, ô Zé Buceta. Mano, desmaiou, acordou só agora, você viu? Acordou gritando lá, esse trouxa. Ixi, viado, ó, tô escutando sirene. Entra no carro, Bora, entra, TJ. O que é isso, TJ? Porra, meu irmão, você entrou no carro antes, Ribeiro. Ah, a polícia aí, doido. Entra no carro. Entra, viado. Bora. Porra, viado. Você parece minha mãe entrando no carro, viado. Porra, tu parece minha avó dirigindo, caralho. Vambora. Porra, mas é pelo menos dirigindo ruim, eu não tô morrendo. Agora você ficar viajando lá pra poder entrar no carro, meu irmão. Vambora. Será que a gente conseguiu despistar essas porra, viado? Esses vermes gastam nossa mente, hein, viado. Ixi, tem um PM ali. Eu vou meter o pé por aqui, calma, ó. Calma. Não tem ninguém, porra. Tem um PM ali, pô. Você não viu a viatura, não, de todo tamanho? Porra, mas eu não vi ninguém dentro, não, bicho. Porra, dois PM armado, doido. Ainda bem que eles nem viram a gente. Deixa eu ligar pros outros PM lá. Não, vou ligar pros outros PM aqui, eles não vêm, não. Cheguei, deixa eu ligar pro cara aqui. Aí, tá chamando aqui esse PM, filha da puta. Caralho, velho, olha só que miséria aqui. Cara, essa porra desse PM não atende, não, viado? Alô? E aí, mano, beleza? E aí, o que você achou? Rapaz, ó, sua informação foi correta, mano. Chegamos ali, a parada era certa mesmo, o cara tava ali com o caminhão. Queimamos, botamos fogo em tudo nessa porra. Continue assim que você vai ganhar muito dinheiro comigo ainda, beleza? Suave, ó. Se precisar, tamo aí, mano. Demorou então, viado. Valeu. Nós. Bom, galera, esse aí foi mais um vídeo de Vida do Crime. Se você curtiu, mano, deixa aquele like aí gordo pra ajudar na divulgação do canal. Se inscreva também, mano. Se você não é inscrito, seja muito bem-vindo. Se você tem uma sugestão de vídeo, mano, deixa aí no Facebook, eu vou estar no Facebook aí atendendo todo mundo no chat aí. Então se você tem alguma sugestão de vídeo, deixa aí, mano, que eu gravo. O canal da galera que grava comigo vai estar aqui na descrição, mano. Então é nóis e até a próxima, velho.